A Aliança Energia vai iniciar uma rotina de testes sonoros periódicos das sirenes do plano de ação de emergência da usina hidrelétrica de Aimorés. A partir de agora, os testes vão ocorrer mensalmente. O primeiro acionamento do sistema está marcado para o dia 3 de maio. O coordenador da usina hidrelétrica de Aimorés, Adilson Melo, ele falou sobre o novo formato desses testes. Ele vai falar aqui. O sistema vem passando por diversos testes e ele vem evoluindo à medida que nós testamos, ajustamos e configuramos ele na sua melhor forma de operação. Agora a gente entende que o sistema está numa fase madura, mas ele sempre vai precisar ser testado para checar se está nas condições que nós planejamos para ele funcionar bem. No início da sua operação, a gente agendava testes, fazia uma ampla campanha de divulgação quando eles iam acontecer, como esses testes eram, e sempre no objetivo, muitas das vezes no objetivo de testar a intensidade sonora desse sistema. Essa fase já passou, a gente já entende qual é a intensidade sonora que ele atinge nas localidades, e agora a gente quer passar a fazer mais testes no sentido de checar se todo o aparato de acionamento dele para funcionamento, né, de notificar a comunidade, se ele permanece funcionando bem. Então, dessa maneira, nós bolamos uma forma de teste que vai acontecer sempre na mesma data, né, no mesmo dia, no mesmo horário, pré-agendado para a comunidade, as populações do entorno saberem que está acontecendo esse teste. Então, sempre às primeiras quartas-feiras de cada mês, às 14 horas, nós vamos fazer um teste de acionamento. Mas fique tranquilo, esse teste ele é suave, a gente desenvolveu, né, nos últimos testes um mecanismo que a gente tem apenas uma mensagem de voz de poucos segundos, depois uma sonora, uma música também com pequena duração e uma nova mensagem informando que nós encerramos o teste. A gente deve repetir isso até umas 4 vezes, então o teste se encerra. Vai durar em torno de alguns minutos, ocorrendo sempre às quartas-feiras, primeiras quartas-feiras de cada mês, a partir das 14 horas. É só ficar atento aí, né? Fase de teste.